Fala aí, galera. Levei a moto na oficina aqui, procurei na internet uma oficina boa. Encontrei uma oficina aqui perto de casa, eu não conhecia, e levei lá e foi trocada uma peça aqui. O esticador da corrente de comando. Vamos ver agora aqui o resultado. Bom, é isso aí. O barulho pode ficar bem parecido no vídeo, mas andando ela deu uma bela diferença. Falou.